Essa é mais ou menos, muito bom dia. Estou aqui em Waldstadt, aqui no cantão de Erisau de Appenzell Ausserrhoden, Interland. Como vocês estão a ver, já está a cair neve. As temperaturas neste momento está 0,5 de temperatura. Vocês estão a ver, o tempo está frio. Vocês, se vocês conhecem, aqui está um radar aqui do meu lado esquerdo, como vocês viram. Essa é mais vez. Diário do português na Suíça. Eu mostro um pouco da Suíça para vocês. Alinhado aqui o meu telefone. Como vocês estão a ver, nos altos já está a ter neve. Eu vou fazer esta condução até a Schwägalp. São uma média de 20 minutos de carro, porque as previsões para hoje davam chuva com neve e se você não é inscrito no meu canal do YouTube, se inscreva e vejam os vídeos que eu tenho aqui no meu canal. Como vocês estão a ver, aqui do meu lado já tem um pouco de neve, não é muita, mas tem neve. E mais uma coisa, se você não trocou os seus pneus de inverno, é bom que o faça, porque daqui a pouco, como estão a ver hoje, já está aqui neve e uma pessoa tem que ter cuidado por causa de não ter acidentes. Estão a ver aqui aos meus arredores, já tem um pouquinho de neve, não tem muita, mas já tem. Agora eu vou em direção a Schwägalp. É a montanha mais alta que tem aqui no cantão de Appenzell Interland. Cantão HDR. Muito bom dia, meus amigos do meu canal do YouTube e de todas as redes que eu tenho o link do meu canal do YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Através dessas redes vocês se podem inscrever no meu canal do YouTube. O meu nome é Daniel Costa no Instagram e no TikTok. No grupo tenho o Diário do Português na Suíça, na página Daniel Costa. As pessoas que tenham atenção a andar na estrada, porque devem tomar precauções para não terem acidentes, que a estrada está um pouco escorregadia, porque está o piso molhado, e quem não tem pneus de inverno e quem tem pneus de verão, é bom que não ande por agora, que não foge o carro, mas o piso está um pouco mais escorregadio, porque está a cair neve, uma neve fraca, mas está a cair, e tem tendências de o carro às vezes poder fugir. Os pneus de inverno é melhor, que segura-se melhor o carro, não? Agora estou aqui em Urnes, pertence ao cantão de HDR, cantão Erisau, Appenzell.
começando a subir. Aqui já é um pouco mais alto que Erizão. Give it to me like about the love and all the things we had. We're up, we're down, but we're never giving up. A girl's on the way, ain't find me. I will do the same for you, trust me. That you love me is a power. Stay here 24 hours, baby. Think about me now and I'll give you everything you wanted. I'm still in love with all your perfect body, and I can still love. I'm still in love with all your perfect body, and I can still love. I'm still in love. I'm still always thinking about the love and all the things we had. We're up.
subscriben auf meinen Kanal YouTube. Man muss jetzt nicht so Straße, muss langsam fahren, muss nicht so schnell fahren. Wegen Auto nicht rutschen. Oh, eine Kurve. Jetzt schon weiße Straße. Langsam fahren wegen Mercedes nicht so viele stabilisieren, egal wie Auto bleiben. Eine Seat und du normal musst runterfahren, normal musst langsam fahren. Nicht so schnell. Wegen Auto, wegen du nicht Unfall machen mit Auto. Langsam zu fahren. Estou aqui e a direção é Schwägalp é uma montanha aqui no meu cantão onde eu moro, em Erição, que tem 1299 metros de altitude. E você, para vir para esta montanha, tem que ter pneus de inverno e pneus que sejam novos, que se forem usados. É um bocado perigoso. Está aqui um carro parado, não sei o que se passa. As correntes que ele não consegue, é o Mercedes, está a ter dificuldades em subir. E enquanto o meu está aqui a subir, como vocês estão a ver, no Seat Ibiza, porque a Mercedes e o BMW têm problemas em puxar atrás e tem mais dificuldades em subir. Pois é, meus amigos, para que muita gente, como é que é de explicar, vejam os vídeos aqui no meu canal do YouTube. E se não é inscrito, se inscrevem no canal. A ver os vídeos todos que eu tenho aqui no canal. Eu já faço vídeos na Suíça, quase toda a Suíça. Faço vídeos na Alemanha, na Áustria. Na Itália, na França. Eu tenho aqui vários vídeos, como vocês estão a ver, já está tudo bem aqui. Com a neve, fica muito bom. Depois eu vou publicar este vídeo no YouTube. Eu tenho um link do meu canal do YouTube, no Instagram, TikTok, na página do Facebook. Vocês é só lá carregarem e
vocês estão a ver aqui em Schwägalp, já está tudo branquinho. Como é bonito a natureza, o inverno. Isto é inverno já. Aqui é a neve dos pinheiros, tudo branquinho. É muito bonito. Aqui em Centros já tem mais neve. Eu fiz um vídeo na sexta-feira, tenho aqui no meu canal do YouTube, mas hoje está mais bonito. Já tem muita neve, e está aqui neve aqui em Schwägalp, eu estou a chegar a Schwägalp. Vocês estão a ver o meu carro, só subiu aqui sem problemas nenhum. Também eu meti ainda na semana passada pneus novos de inverno. Mas como vocês estão a ver a neve a cair aqui em Schwägalp. Vai ser mais um bom domingo, bom dia. Estou aqui em Schwägalp já, isto aqui é Schwägalp. São 10h42 da manhã, hora da estação. Hora de Portugal são 9h.